gol do empate vem com o oportunismo de Márcio Telê. Final em Itabaiana, Frei Paulistano e Amadense, 2-2. Segue a pressão e no rebote do goleiro, Márcio Telê, sempre ele, aparece para fazer o gol da vitória. Frei Paulistano 1, Botafogo de Cristinápolis 0. Frei Paulistano de Márcio Telê vai lá e manda no lugar certo. De Acácio para a área e a bola sobra para quem começou a jogada. Márcio Telê, Frei Paulistano 1-0. Seu sangue é amor e grande amor.
We'll be right back.